sucesso de uma jovem a transformaria em estrela do céu. Assim, jovens e belas índios de uma tribo, longas horas de menina no meio da lua cheia, no mistério das estrelas, sonhando um dia ser uma delas. Maiá, a mais jovem, mais sonhadora de todas, deixou a aldeia esperando realizar seu sonho e tomou o caminho do rio. Então, mergulhou nas profundezas da água. A lua, sentindo pena daquela jovem vida agora perdida, transformou Nayá em uma flor gigante. A vitória foge, a estrela das águas.